Eduarda? Eduarda, já terminou a redação? Desculpa, professora. Com licença, professora. Atrasado de novo, senhor Pedro Henrique. É que eu tava... Senhor Pedro Henrique? Eu tava lá... Vai sentar. Que isso não se repita. Me empresta caderno. Pega. Você gosta dele? Hã? Ele quem? PH. Pode contar pra mim. Sou sua amiga. Não vou contar pra ninguém. Promete mesmo? É segredo. Prometo. É, eu gosto só um pouquinho dele. Você sabia que a Duda gosta do Pedro Henrique? Você sabia que a Duda gosta do PH? Sério? Sério? Sabia que a Duda gosta do Pedro Henrique? Sério? Sério. Como ele é gatinho! É, eu vi primeiro. Você quer ficar com ele? Digamos que assim. Vai lá e fala pra ele. Não! Vamos bolar um plano pra você ficar com ele. Sempre as mesmas, meninas. Vocês não têm vergonha? Vou reprovar de ano de novo. Vamos fazer um plano para o Pedro Henrique se apaixonar pela Duda. Vocês sabiam que os astronautas não podem comer feijão antes das viagens espaciais? Todos os gases podem identificar seus sobres espaciais. Compre um chocolate pra mim. Tá bom. Vamos fazer algo bem romântico. Podemos fazer a tarefa dele. Não, mais romântico. Uma serenata. Não, menos romântico. Uma carta. Isso! Eu, como sou a mais velha e a mais experiente, sou a mais indicada para receber a carta. Ó, chocolate. Obrigada. Como vou morrer de amor se é por você que eu vivo? Estrela e um lar. Vai ser corajosa. Vai que ele te acha legal. Entrega isso pra ele. Chega nele, faz carão.